Olha, como que é importante a gente ser persistente, lutar pelo que a gente realmente acredita, hein? Uma brasiliense engajada nas redes sociais mobilizou uma campanha que fez o Google alterar a definição de síndrome de Down. A reação de espanto da Vitória tem um motivo. Em uma busca no Google para descobrir o significado do termo Síndrome de Down, o resultado: doença genética do cromossomo 21 que causa atrasos de desenvolvimento e intelectuais. Fiquei chateada, eu quis mudar. Isso. Foi aí que surgiu a ideia de criar a campanha hashtag AtualizaGoogle, para que a plataforma não só trocasse a palavra doença pelo termo condição genética, mas atualizasse todo o conceito que se refere à síndrome de Down. Estava falando que síndrome de Down era uma doença genética, que a culpa era da mãe, que os olhos eram preguiçosos. E não é que a campanha funcionou? A mobilização na internet fez com que o pedido da Vitória chegasse ao Google, que mudou toda a definição sobre síndrome de Down. Agora sim, está lá. Condição genética causada pela presença de três cromossomos 21 nas células dos indivíduos, em vez de dois. Nada mais de termos que definam a pessoa como incapaz. A gente não imaginava que teria tanta adesão, tantas pessoas iriam participar e muito menos que a gente conseguiria de fato, né, fazer essa alteração no maior site de busca do mundo, né? A Vitória não foi a única que mobilizou o Google a mudar termos e conteúdos com sentido pejorativo. A cantora Anitta também ficou chocada quando descobriu a definição para a palavra patroa em um dicionário parceiro da plataforma. Eu não estou acreditando que isso está no nosso dicionário, gente. Eu não estou acreditando. A palavra patroa era definida como mulher do patrão e agora mudou para proprietária ou chefe de um estabelecimento privado comercial. Este linguista explica que campanhas como estas são importantes para corrigir erros em sites que servem como fonte de pesquisa para muita gente. É preciso que toda a sociedade comece a rejeitar esses usos e comece a substituí-los, exatamente porque a língua, repito, é atividade social. Agora, Vitória se sente bem mais tranquila ao pesquisar no Google sobre Síndrome de Down. Eu fico muito feliz da mudança, diminuir com preconceito contra as pessoas síndrome mental. A gente também ficou muito feliz, Vitória. Parabéns, viu? Como é importante essa consideração para que todo mundo fique feliz. É tão fácil, é tão simples, né?